待てばな。
Eu vou trocar os negócios aí, senhor. Já pode pôr? Não, só vou trocar os negócios aqui. Eles estão todos ali embaixo.
Puxa de leve para ver se ele está. Se ele está pesado. De leve, de leve.
Será que é salmão? Salmão que fica passando. Olha lá, tá de novo, estica a linha. Acho que é salmão mesmo. Salmão. Põe uma só. Salmão com duas, ele fica pilhando muito. Será que ele não é salmão? Aquele que ele perdeu era Thai. Não, aquele que perdeu é Thai. Como nem comeu, eu nem vi o Will comer. É isso. Ó, toma. O Thai tá violento ali, tá gigante. Thank you.
マニアコースの方お時間です。Thank you.
Seis. Coloca duas massinhas amarelas. Duas. Coloca um zol no meio e aperta aí. Ele jogou dois, tinha, eu vi quatro pela ordem, tem seis aí. Ah, tem um monte aqui, ó. Só. Falta duas horas. Pega aí a ô, mãe. Vem a dia aí. Vem aí, vamos pegar. Só tá nadando. Ele vai jogar tarde daqui a pouquinho. それはまあほんまに取るわ。ほんまに取るわ。
パターンが多かった。
tem nessa branca aqui? Thank you.
tem peixe aqui, ó. Ele pegou alguma coisa lá pra ela. Será que ele vai ficar na linha da vara ainda? Thank you.